Curso de Literatura, A Montanha Mágica, de Thomas Mann. Respostas do capítulo intitulado Satana. Nós estamos agora na resposta de número 18. A pergunta é: explique a comparação de Settembrini entre o Dr. Behrens e Dr. Krokovski e Radamanto e Minos. Eu acredito que eu já respondi essa pergunta no vídeo de leitura, né? Mas eu vou responder mais uma vez. Eu acho bem interessante a gente reler essas coisas, gravar na memória as referências, né? Responder com mais calma. Se respondendo várias vezes, lendo, preparando para vocês, eu ainda assim esqueço, imagine se eu não esquecer. Mas se você acha que você não vai esquecer, não tem nada, você assiste os vídeos de leitura, você pode pular isso daqui, né? Então vamos lá. A notinha que eu coloquei no Quizlet. Era conhecido por sua sabedoria e justiça. Por causa da sua integridade, ao morrer, tornou-se um dos juízes do Hades, juntamente com o seu irmão Minos e Éaco. Então nós estamos falando de Radamanto, né? Segundo Platão, supunha-se que Radamanto julgava as almas vindas da Ásia, enquanto Éaco fazia o mesmo com as ocidentais, tendo Minos o voto decisivo. Radamanto é descrito como o loiro por Homero na Odisseia. Estrabão se refere a ele como o loiro Radamanto. Bom, então tá. Então basicamente a gente meio que respondeu a pergunta aqui, né? Radamanto, a comparação de Radamanto e Mino é: se este reino aqui é o reino das sombras e Behrens e o Krokovski são os médicos, eles decidem quem vai para as sombras, quem vai ficar mais tempo ali vagando, quem vai ter a honra de sair dali, né? E assim por diante. Aí eu coloquei para você uma passagem que eu vou ler, em que aparecem os nossos colegas, né? As almas dos heróis permanecem sem propósito algum entre as multidões de mortos menos distintos que se agitam como morcegos e onde apenas Orion ainda tem ânimo para caçar cervos fantasmagóricos. Esse mundo do Hades, né? Então, todas as almas vagam sem propósito, mais ou menos como sonâmbulos, né? Como sombras, efetivamente, somente Orion que caça os cervos fantasmagóricos. Todos eles prefeririam viver como escravos de um camponês sem terra a governar todo o Tártaro. Aqui especificamente, um outro modo de falar o Hades, né? O inferno. Claro que dependendo do lugar que você vê, as coisas vão ser diferentes, né? O inferno grego, vamos colocar assim. Seu único deleite são as libações de sangue que lhes proporcionam os vivos. E quando bebem, voltam a se sentir quase humanos outra vez, como o próprio Ulisses, né? Fez para poder falar com um dos mortos, o Tiresias, que era um vidente lá. Então você oferece uma libação de sangue, as almas ali, a sombra, ela toca no sangue e parece que ela volta à consciência, consegue conversar com você, consegue sentir saudades dos seus, esse tipo de coisa. Mas para além dessas paragens fica Erebo e o palácio de Hades e Perséfone, que é a mulher do Hades. À esquerda do palácio, à medida que alguém se aproxima, um cipreste branco sombreia o remanso de Lethe. Lethe é um rio e a tradução literal seria esquecimento, onde multidões de almas comuns buscam o que beber. As almas iniciadas evitam essas águas, preferindo beber do remanso da memória, Mnemosyne, sombreado por um álamo branco, o que lhes dá certa vantagem em relação às iniciantes. Ótimo, então um outro rio, né? Claro que quem bebe desse outro, memória, fica melhor, né? Perto dali, as almas recém-chegadas são julgadas diariamente por Minos,
Radamanto e Eaco. No ponto de confluência de três estradas. Radamanto julga os asiáticos e Eaco se encarrega dos europeus, mas ambos submetem os casos difíceis a Minos. Interessante, né? Que é o Dr. Krokovski, que consegue analisar a psicologia do humano, né? Então o Minos, caso muito difícil, o Minos consegue... Olha, o pulmão dele pode até estar bom, mas a alma dele ainda está doente, né? Pelo menos na comparação seria isso. À medida que se emite o veredicto, as almas se dirigem a um dos três caminhos. O que as conduz de volta aos campos de Asfódelos, se não forem virtuosas nem más? O que as conduz aos campos de punição do Tártaro? Isso menos comum em Homero. Em Homero, pessoas punidas no Tártaro são assim, são os deuses que lutaram contra Zeus, né? E aí foram lançados no Tártaro, e caras que fizeram muita mais sacanagem, assim, mas bota sacanagem nisso, assim, sabe? Tipo, matar os filhos do teu irmão e fazer um banquete e servir pro teu irmão os próprios filhos no banquete. Tipo isso, né? Ou dar em cima da mulher de Zeus. Tipo isso, aí sim. Pelo menos na Ilíada, né? Para Homero era assim o Tártaro. A grande maioria das pessoas ficam ali vivendo como sombras, né? Então, mas nessa versão aqui do campo do Tártaro, se forem mal, o que as leva aos pomares, não, e o terceiro caminho, o que as leva aos pomares de Elísio, se forem virtuosas, né? Aqui se aproxima muito mais à ideia cristã, né? Então, se você é bom, se você é mal, você tem cada um dos lugares. Mas o importante é que Minos e Radamanto conseguem julgar quem que vai ter vida e quem que vai ficar ali como uma sombra, passando dias e semanas e meses, que é a menor unidade que eles têm ali em cima, e anos, e Deus sabe quanto tempo vai se passar. Bom, pergunta de número 19: como é viver no mundo das sombras na literatura de Homero? Bom, já conseguimos responder essa pergunta, né? Pergunta de número 20, o que é ser uma sombra? Então, desenvolvendo, porque a pergunta já foi respondida também. Então lembre-se, uma sombra, ele tem e não tem sentimento, né? Uma sombra, ele vive amortecido. Uma sombra, ele vive mais ou menos num sonho. Uma sombra não sofre, mas tem essa aí a subsistência, né? Uma sombra precisa tocar no sangue, né, de vez em quando, para conseguir alguma vida, ainda que esta vida seja uma vida artificial. Tenha isso em mente. Não é a vida da própria sombra. Alguém faz uma libação ali, tem sangue, você toca, você recebe um pouco de vida, mas não é a tua vida. Você é uma sombra, você vive no mundo das sombras. Bom, e aí nós temos a pergunta de número 21. O que seria um modo plástico de falar? Essa pergunta eu acho que eu gastei um bom tempinho na leitura respondendo, né? Então eu falei sobre, eu li todas as definições da palavra plástico, né? Que é maleável, né? Flexível, eu faz analogia com as artes plásticas, né? E aí o modo de falar plástico talvez seja isso, né? Então é um modo que se escorre, que vai para um lado, vai para o outro, ao mesmo tempo que consegue mostrar, formar uma imagem muito, muito, muito atraente, talvez. Pergunta de número 22. Segundo Settembrini, qual é o único pensamento na cabeça de Dr. Krokovski? Bom, Settembrini não, o Dr. Krokovski é um típico seguidor de Freud, né? A gente vai chegar aqui no livro a um ponto em que Dr. Krokovski vai dar uma palestra ali pro pessoal, né? E basicamente, como o Dr. Freud falava, tudo é impulso, né? Tudo é impulso sexual, né? Então, para Settembrini, tudo é sexo.
pro Dr. Krokowski, né? Sei lá, talvez ele concorde com o Freud, que além de sexo é violência, né? Esse tipo de impulso aí.